Signo de Touro. Olá, taurinos, meus queridos. Tudo bem, meus amadinhos? Bem-vindos, Touro, aqui a este canal. Prazer, amadinhos. Eu sou a Tatiane, eu sou a Tati. Vim trazer mais uma leitura semanal, atemporal, coletiva, intuitiva e geral. É uma previsão geral, amados, para muitos e muitas energias. Então, veja essa leitura com responsabilidade e discernimento. Tá bom, queridos? Sem tentar encaixar o que não condisser aí com a sua realidade, com a sua experiência de vida, tá bom, Touro? Peço seu gesto de apoio, de amparo, de ajuda, deixando sua curtida, seu comentário, tá bom? Vamos lá, Touro. Desejo que Deus, nosso Papai Maior, te abençoe, traga leveza para a sua vida, tá? Tranquilidade, serenidade para o seu ser, para que você possa estar vivendo uma vida tranquila, harmônica, né? Ai, Touro, vamos ver. Eita, Rei de Copas, já começou assim? Que é isso? Você pode estar lidando com alguém de Câncer, Escorpião e Peixes. O dependurado, alguém que tem um bloqueio, né? Pode ser um bloqueio sentimental. E a Rainha de Terra, que é a sua energia, olhando para isso, né? E aqui o 5 de Fogo, olha, eu tô sentindo aqui muito... Oxe, o 5 de Fogo aí depois pulou. Ó, o 5 de Fogo, o As de Fogo e o Diabo. Eu tô sentindo que você recebeu um livramento, tá? É como se você pode não estar entendendo. De repente, você lidou com alguém que cortou comunicação com você de forma inesperada, tá? De forma inesperada, de forma até surpreendente para você, porque a pessoa parecia que estava se entregando, né? Sentimentalmente, a pessoa estava ali, tá? Mas é como se parece aqui que você estava lidando com alguém que estava vivendo uma situação na vida bem pesada, enfrentando uma barra pesada, tá? Isso pode ser fruto, né, de amizades, sabe? Amizades que essa pessoa tinha e que eram amizades que realmente poderia colocar a sua vida até em risco, amizades perigosas. Outro de vocês, fruto de alguém que tinha um vício, né? Vício mesmo, algum vício ilícito, tá? Outros de vocês, alguém que estava sofrendo alguma ameaça, de alguma forma, tá? Estava se sentindo ameaçado de alguma forma, tá? Talvez essa pessoa tenha feito isso para te proteger, tá? Para te proteger. Deixa eu ver. Algum de vocês não era nada disso. Alguém tinha alguma espécie de algum bloqueio sentimental mesmo. Trauma, sabe? Trauma. Dificuldade de se entregar ao relacionamento de forma realmente clara, consciente, tá? Touro, Touro, Touro. Signo de Touro. Parece que aqui você não ia levar só alguém, você ia levar um monte de problema da pessoa. Rei de Copas. Ó, a força. O dependurado. 2 de fogo lá no passado. A pessoa está tentando encontrar a solução para algo. A Rainha de Terra. Ó, a justiça. É como se a espiritualidade, ela interviu, ela te livrou, né? Ela te livrou aqui na verdade, tá? Aqui alguns de vocês, é como se o que está acontecendo faz com que você meio que se situe, tá? A ação dessa pessoa faz com que você se situe, você ponha os seus pezinhos no chão, né? Põe os seus pezinhos no chão e você passe a olhar alguém realmente como ela é, como ela é, tá? É como se a verdade aparece.
Eu tô vendo alguém aqui como de fato é. Algum de vocês é alguém que estava passando, tentando encontrar alguma solução com relação a alguma ameaça que ela poderia estar vivendo aí a nível mesmo de processo de filho, tá? Processo judicial, com guarda de filho. E a pessoa não quis te contar. Porque eu acho que você nem sabia que a pessoa tinha filho, o que dirá, né? O que mais está vindo para touro? O que é que está em oculto para touro? 3 de espadas. Sobre o que estamos falando. 3 de terra. Seus guias espirituais te ajudaram a você se libertar. 9 de fogo. É como se, touro, você ia enfrentar alguma batalha aí, viu? Você ia enfrentar alguma batalha, tá? É como se algo foi adiado, né? Algo deu um passo atrás. Algo parecia que estava andando, mas algo deu um passo atrás. Alguns de vocês pode ser que vocês tinham alguma desconfiança, mas não tinham certezas. E a partir do momento em que você percebeu uma ação de alguém que para algum de vocês pode ser ter te bloqueado de uma forma inesperada, aí você se situa, tá? Ó, 10 de espadas, 2 de pentáculos. É sobre isso? Ó, 7 de espadas. Tinha coisas sujas aqui. Tinha mentira, tinha enganos, coisas sujas, tá? E aqui rainha de copas. Você estava indo, tá? Eu vejo que você estava aprofundando o sentimento aqui. E aqui não mostra que não era recíproco até o que essa pessoa sentia por você, mas, contudo, isso aqui está mostrando que tinha alguma coisa oculta, né? Pode ser que essa pessoa tinha algo relacionado a filho também aqui, que essa pessoa não te contou, tá? Que mais está vindo? Outros de vocês, a pessoa estava andando com um grupo barra pesada aqui. Poderia pôr a sua vida até em risco. Mais uma carta para esse 7 de espadas, porque é uma carta complexa, né? Vamos ver. Mais uma carta para esse 7 de espadas. Outro de vocês é alguém que se esconde em uma máscara de proteção, tá? Porque essa pessoa, ela pode ter passado, pode ter algum complexo, algum trauma da infância mesmo, de rejeição. Então, antes de alguém deixar ela, ela pula fora. Mais uma carta para esse 7 de espadas, para touro, as de copas. É isso. Aqui, alguns de vocês, essa pessoa, ela já foi rejeitada sentimentalmente. 8 de espadas, né? Outros de vocês é como se tem alguma coisa que essa pessoa está sentindo que ela não foi para te proteger, tá, touro? Tem alguma coisa que ela fez para te proteger, tá? Aqui tem alguém que ama você mesmo, mas ela precisou te proteger aqui para evitar a ação de alguém contra você. Ou quando você estivesse com ela. O que mais está vindo? Aqui tá pedindo com esse negócio de cuidado às cegas, até com filhos, tá? Com filhos. Sabe quando você vai aceitando ações e atitudes erradas do seu filho? Cavaleiro de terra lá no passado. Que mais? 2 de pentáculos. O que mais? E o eremita. Sabe o que está acontecendo? Alguém agora está enfrentando, é como se alguém agora está crescendo e está evoluindo para conseguir, ó, tem uma visão. Sobre o que estamos falando aqui? Ó, a roda da fortuna. É como se alguém estava vivendo um ciclo aí, repetição. Pode ser você, essa pessoa? Pode. Pode ser que você estava repetindo algumas situações na sua vida, né? Onde você estava atraindo para a sua vida cavaleiro de terra, assim, atrasado, né? Que está no passado.
Energia de cavaleiro de terra atrasado é pessoas que não dá nada, sabe? Não dá nada, não tem nada de bom para investir, tá? Pode ser que você estava atraindo esse tipo de pessoa, tá? Outro de vocês é alguém que, assim, após você, é como se alguém tem uma atitude e você não faz nada, tá? Nem para ajudar a pessoa, se essa pessoa é um parente, um filho seu, um amigo. É como se você não faz nada. Você diz, olha, eu vou deixar isso lá, tá? Você intui, ó, eu vou deixar esse negócio quieto. Não vou me meter nisso. Vou deixar que alguém resolva. E é como se essa pessoa, ela evolui e ela tem a capacidade de sair desse ciclo repetitivo aqui, dessas escolhas aqui inconsequentes na vida, tá? De uma vida doida, inconsequente. É sobre isso, ó, o mago, né? E o 10 de espadas, tá? O mago que fala aqui mesmo da iniciativa, né? De alguém tendo que se mexer, de iniciar, de alguém tendo que realmente se posicionar, né? E aqui o 10 de espadas. E aqui alguns de vocês é por conta mesmo do sofrimento, é como se fosse alguém se sentindo rejeitado por você. E aí tem a possibilidade de alguém mudar, largar uma vida doida, uma vida louca aqui, tá? Uma vida louca, tá? Outros de vocês aqui é de fato mesmo, sabe? Mais uma carta para esse mago. Ó, 7 de espadas. Tinha muitas coisas, tinha manipulação, tinha muita coisa escondida aqui. E o julgamento, tá? E alguém aqui tendo que arcar com as próprias consequências, tá? E é como se foi preciso você sair, porque você não tem nada a ver com isso. A espiritualidade interviu, né? Porque você não tem nada a ver com isso. É como se você, além de levar a pessoa, você ia levar os problemas dela, tá bom? É isso. Qual o conselho para touro? Ó, a morte, finalização, transformação, né? Fim, a morte. Não colocar foco e energia em algo que não é seu, tá? 6 de copas, né? Ainda que seja um alguém aqui, que até você tenha um valor sentimental, seja um parente, mas é como se fosse uma coisa, gente, que uma pessoa não só muda quando ela quer. E quanto mais a gente vai ali ajudando, a gente, na verdade, a gente está incentivando o outro a continuar como é, tá? É isso. E alguém aqui com saudade, tá? Com saudade de você, com saudade de como é. Ai, como eu era, se for filho, nossa, minha juventude. Ó como eu era uma pessoa tão assim, gente, livre, né? Eu brincava, tá? E é essa vontade, né? É essa coisa que você deixa alguém. Eu não tô vendo que você faz isso de ruindade, não. Eu tô vendo que você entende até onde você pode ir, seus limites, né? E alguém aqui entende, quer regressar uma vida que tinha, né? Eu tinha uma vida leve, se for um filho, um irmão seu, tá? Um filho, pode ser um irmão seu aí, tá? Um primo, alguém que para você seja uma família, né? Família não precisa ser consanguínea, tá? Amigo, certo? E outro de vocês é alguém mesmo aí, que assim, pode ser que essa pessoa seja uma pessoa que já você nem conseguiu iniciar um relacionamento com ele. Faz parte do seu passado, mas você não conseguiu nem iniciar uma relação. E aqui mostra que, assim, desse jeito aqui, não tem como. Não tem nem como ainda, tá? Tem coisas do passado dessa pessoa mal resolvidas, tá? Muita coisa aqui. Mais uma carta. Ó, gente, só cai isso. 7 de copas, confusão, mentiras. E 5 de terra, tá? É como se alguém ia trazer para você aí cansaço, fraqueza, fragilidade, perdas, dificuldades, tá? E aí a espiritualidade não deixa, gente. Não deixa, tá bom? E alguém, quando sentiu a dor da sua ausência, né? É como se você parou de investir. Olha, eu paro de me dedicar, eu paro de investir, eu paro de ajudar. Alguém aqui passa a ter que resolver a sua vida. E aqui, algum de vocês ajudavam alguém até financeiramente. E eu vejo que você para, tá? Porque você percebe que roda, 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 alguém não sai do lugar, certo? Signos aqui, gente, nós temos
Aquário, Virgem, Escorpião, Libra, Leão, tá? Agora, energia, ó, Aquário, Virgem, Libra, Escorpião, Leão e Peixes. Energias nós temos de Touro, Capricórnio e Touro e Capricórnio. Optá, povo cigano, Optá, cigana, energias Touro, Capricórnio, energia de Câncer, Escorpião e Peixes. Optá, cigana, Carmencita. Carta da árvore. Eu vejo vocês seguros, sabe? Pezinho bem no chão. Carta do cão, lealdade, fidelidade, amor por amor. E aqui a carta da nuvem, tá? É como se alguém vai ficar um pouco confuso, né? Nossa, o taurino estava ali. Ou você vai ficar confuso. Nossa, parecia ser tão sólido, a pessoa parecia tão verdadeira, tá se entregando e você vai perceber, né? Aqui a carta do jardim. É como se tem a possibilidade... Mais uma carta, sobre o que estamos falando aqui. Ó, o coração, né? Alguém ocultando os sentimentos, tá? E aqui é como se uma conversa, é o que eu ia falar com a carta do jardim. É como se tem uma conversa vai ter uma conversa para você entender tudo, né? Essa pessoa vai te expor, né? Essa pessoa vai te expor algumas coisas, vai te contar algumas verdades. É sobre isso? Ó, o rato, né? Essa pessoa estava com medo, gente, com desgaste, com medo, sofrimento, alguma coisa, perseguição. E aqui tem a carta do lírio, né? Que é a carta dos lírios, que fala que a espiritualidade te purificou, te libertou, te serenou, te traz paz. Alguns de vocês, gente, é como se algumas vezes a melhor coisa que a gente faz por alguém é a oração. Me veio essa mensagem aqui. É como se fosse assim, ó, a resposta, a oração, tá? Oração às vezes tem muita resposta. Ó, o conselho, ó, a torre que fala de afastamento, o isolamento necessário aqui, para que alguém entre aí e realmente encontre a sua verdade, a carta da mulher, né? Que é o As de Espadas, para que alguém encontre a sua verdade, se alinhe, tá? E eu vejo que assim, é algo que assim você entende realmente, né? O porquê você está fazendo, o porquê que você não está ajudando. É como se você não vai sentir culpa nem remorso aqui. E outros de vocês, alguém te bloqueia e assim, você vai logo entender o porquê, tá? É como se vai começar a acontecer sinais, sonhos, respostas. A sua própria intuição, né? Carta da mulher vai estar gritante, te trazendo respostas mesmo. Gratidão, fique bem, até para a semana com o próximo vídeo. Luz e paz.